Lindo passe. Bora, Card. Isso, na velocidade, Card. Na velocidade, o goleiro já veio, tocou no Vinícius. Gol. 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 Isso aqui sim se chama parceria, velho. Izag Games, os jogos mais baratos da internet em mídia digital. Use o cupom BINHO para mais descontos. Link na descrição. Fala aí, Gris, Gris, Massa do Tibinho, Fala Bim, estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2019, grisando com a série aqui de Master League com o time do Real Madrid. É isso aí, não tá inscrito no canal, clica no botão vermelho, se inscreve aí, não está inscrito no canal, já se inscreve, clica no sininho também, falei até duas vezes, clica no sininho aí pra não perder nenhum vídeo e não se esqueça de deixar o seu like, mano, pra ajudar a série aqui, pra ajudar a avaliar o vídeo e pra gente continuar postando os vídeos aqui todos os dias aqui, um dia de rumo ao estrelato. E um dia também de Master League, certo? Bom, é isso aí. Compartilha com seus amigos e vamos que vamos pro vídeo de hoje. Não esqueça, aqui na descrição tem as minhas redes sociais. Se você quiser seguir, fica à vontade aí. E também tem a loja da Izag Games, né? Usa o meu cupom lá pra você ganhar desconto aí nos jogos, ok? Bom, o episódio de hoje a gente tá aí com o Icardi com 14 gols, o Messi com 14 e o Griezmann com 15 gols. Me desafiaram aí a tentar transformar um jogador nosso, né, em melhor do mundo nessa série, que nunca aconteceu. Mesmo a gente jogando 4 anos no Milan, nenhum dos nossos jogadores, mesmo o Çalhanoğlu jogando muito, mesmo o Werner jogando muito naquela época, nenhum jogador foi eleito melhor do mundo, cara. É muito, muito estranho isso. 4 temporadas a gente ficou no Milan. E aqui no Real Madrid, não sei se vai ser um pouco mais fácil, talvez, não sei, enfim, não sei. Vamos ver a questão dos títulos, né? E também a gente nunca tornou um cara artilheiro, porque a gente sempre jogava com mais de 1, 2 centroavantes no mesmo nível, né? E aqui tá sendo diferente, porque basicamente o Icardi engoliu a posição e ele tá jogando todos os jogos, então ele tem feito muitos gols. E isso nos ajuda aí a colocar ele como um forte candidato a ser artilheiro aí do time no final da temporada, né? Bom, vou usar, acho que eu vou colocar o Lucas hoje na esquerda. E vamos colocar aqui o Éder Militão. Vamos jogar com o Bale hoje, que tá melhor aqui com o Mbappé. Mbappé entrou no segundo tempo. Reguilón tá aqui, mas melhor jogar com o Lucas Hernandes ali, né? A gente coloca o capitão agora no Toni Kroos. E aí o Team Spirit vai lá pra casa de 98, cara. Absurdo. Eu acho que eu nunca consegui 99, né, cara? 98 batendo ali, ó, beirando. Vamos ver se um dia a gente consegue também 99 aqui na Master League, né? Vamos que vamos. Jogando aqui no Santiago Bernabéu contra o Espanhol. Vamos ver se a gente vai conseguir vencer aqui. Agora tem bom contra-ataque. Bora, Bale. Isso, na velocidade. Vai puxando os caras. Vai tudo marcando lá embaixo. Tocou em cima. No Modric. No Modric! A ideia dele não tem a dúvida. Era com o Modric. De novo, cruzamento. Gert Bale. Cabeçada pra fora. Boa roubada, Modric, boa. Vai levando, Modric, vai levando. Isso, enganou o jogador. Só bater no canto. Ah, cara, que tapinha o goleirão pegou. Vamos, Bale. Tinha que aparecer alguém no meio pra bater, hein. Aí o Kroos, embaixo. Vem no toque, no Modric. Na frente, no Kroos, a bola resvalou, cara. Era pra estar 1-0 já. Bora, Modric, bora que os caras não marquem em cima não, ó. Eles dão muito espaço. Levou, Toni Kroos! Toni Kroos é o nome dele! Um monstro aqui no Bernabéu! Lindo o gol do Kroos ali, os caras dão muito espaço pelo meio. Olha o Modric, mano! Engatou a quinta marcha, tocou no Toni Kroos, dominou. Paulada no canto, paulada não, é colocada com jeito. De usar, classe. Usar o toque, tirar do gol. Boa movimentação. Eu tô aqui embaixo no Mané. Cruzamento, Bale, tocou no Icardi, bola sobrou duas vezes! Icardi é o nome dele! Não brinca com o Icardi não, que o cara tá larico, mas o cara é monstro, velho. Icardi aí, lindo gol. Na verdade, foi na sorte ali, né, cara? Mané cruzou. Aí o Bale tocou pra trás. Ele foi, a bola espirrou. E ele bateu ali de pé direito. 2-0. Cara, começamos esse episódio on fire, hein? 2-0. Um golpe. Sente. Pra girar, não. Essa batida aí, Léo Batistão ali.
Mané. Ele vai para Mané. Lindo toque no Toni Kroos. O toque no meio, no meio. Vai para fora. Vamos lá, hein? Partiu o Modric no cruzamento, Varane sozinho! Quase o goleirão deu, fez uma defesa estranha, faz tempo que eu não tinha vi essa defesa aí. Partiu o Modric de novo. Agora vem Mané. Oh, foi empurrado ali, hein? Bom, dá uma descansada aqui no Icardi, que já cansou, né? Jogando muito Icardi. Colocar também o Isco ali no meio. E o Asensio. Olha o Carvajal, vindo lá da zaga, hein? Porque não vem ninguém combater. Tocou no Modric. Só fazer, Modric. É só fazer! 3-0 aqui pro Madrizão da massa. Lindo lance. O Carvajal lá de trás, os caras cansados, não marca no meio de campo. Icardi puxa na marcação. Chegou o Modric batendo de esquerda. Um golaço. 3-0 aí. Fundo do gol. Chegou pra fora. Tá ótimo, 3-0, Kroos, Icardi e Modric. 3-0 em cima do Espanhol. Bom, Marcelo não tá bem de novo. Vamos de Lucas Hernandes ali na esquerda. Joga muito bem o Lucas Hernandes, hein? E dá pra jogar com seu lateral direito também, que é bom. E colocar o Keylor Navas aqui. Acho que eu vou deixar o Courtois mesmo. E a gente vai de Vinícius hoje, dar uma descansada no Mané. E esse é o time que vai enfrentar então o Vila Real aí. Vamos aí, jogando dentro de casa. Vamos que vamos, jogando aí no Bernabéu de novo. Não sei se vocês perceberam, gurizada, mas tem algumas equipes, tá? Essas duas equipes que a gente jogou, o uniforme deles não tá condizente aí com o original, né? Tô gravando isso aqui na quinta-feira, saiu uma atualização da BMPs. Da BMPs não, da Konami, né? E essa atualização de faces e uniformes, essas coisas, olha que erro. Tenta puxar o contra-ataque. Alterou alguns arquivos aqui da BMPs. Tô gravando isso aqui no mesmo dia. Não tive como fazer, né? Tive que gravar esse vídeo aqui pra vocês. E o que acontece é que a galera vai arrumar lá a atualização ou tirar essa atualização da Konami, que provavelmente não adicionou nada aqui. Na verdade, diga-se de passagem, só atrapalhou. Olha o Kroos. Olha o Kroos. Tentou puxar, a bola vai sobrando. Então, por isso que os times que não estão com o uniforme aí normal estão alterados aí por essa atualização, que já deve ser corrigida já no próximo episódio, já, hein? Vem no passe. Bora, Mbappé. Olha o cruzamento pro Mané. Antecipou! Foi o Vinícius ali, cara. Falando do Mané. Lindo passe. Bora, Icardi. Isso, na velocidade, Icardi. Na velocidade, o goleirão já veio. Tocou no Vinícius. Gol. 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 Isso aqui sim se chama parceria, velho. Vini Júnior é o nome dele. Um erro ali, um passe de Mbappé, ganhou o Icardi. Poderia ter feito mais um pra artilharia? Poderia, mas toma. Toma aí, Vini, faz o seu. 1-0 pro Madrizão aqui. Cara, tá jogando fino esse time, hein? Aí é falta, cara. Aí essa falta pra nós, cara. Eu fiquei encebando ali, encebando, pra ver se o cara chegava. Modric dominou, puxou pra um lado, e aí o cara deu um trança-pé ali nele. E aqui a gente tem quem aqui pra bater, mano? O Kroos, né, velho? Toni Kroos aqui. Bora, Toni Kroos. Vou colocar um pouquinho pro lado. E aí partiu o Kroos na cobrança! Eita, laia! Mano, se tem um Pro Evolution que eu consegui bater falta bem nessa vida, foi esse aqui, velho. Eu não sei quantos gols de falta ainda fez nesse PES, mano, mas eu acho que já foi mais de 50, cara. Só o Çalhanoğlu, velho, eu acho que foi mais de 30, cara. Não tenho certeza, não, mas foi muitos, foram 4 anos, velho. Deixa eu ver, cada ano tem mais ou menos umas 60 partidas, né? 240 e tantas partidas, mano. Se bobear, foi até mais esses gols aí, cara. Andamento do jogo. Fora os de rumo ao estrelato. Tá parecendo mesmo luta. Mas é a questão, né, cara? Se você tiver um pouquinho de habilidade de chute aqui no jogo, né? O personagem, e um pouco de curva, você consegue meio que mirar ali no terceiro homem da barreira
que é o que segue o manual da vida real aí, né? Quem vai bater, você pega aqui no terceiro homem ali, você bate por cima, dá um pouquinho de altura, coloca um pouco de curva e força, né? Um pouco de força para o goleiro não conseguir chegar. É o que o Messi tem feito na vida real. Por isso que o Messi tem feito muitos gols aí. É difícil o goleiro pegar. Só que o Messi, ele consegue ser mais genial ainda, porque ele bate do lado do goleiro, do outro lado do goleiro, por cima do goleiro. E aqui é um pouco mais difícil, né? Tem que treinar mais aqui pra fazer esse tipo de gol. Que nem o Messi faz, o cara sozinho no meio. Casemiro, a bola correu demais, Casemiro! Saiu mal o goleirão, Modric! Quase, cara! Fiz um lançamento com o Casemiro, o goleirão saiu espalmando. A bola sobrou, o Modric pegou de primeira, quase ele pega ali. Se entra do gol, cara, já era. Ó, Vini. Ó, lá em cima, no cross. Ele cross. Na frente. Mbappé. Segurou. Tocou. Atrás, no Icardi. Ó, o goleirão, como ele pegou essa bola, mano. Partiu o Modric na cobrança. Mbappé sozinho. O goleirão tá salvando. Bom, o Icardi deu uma cansada. O que eu vou fazer aqui? Vou jogar... Vamos jogar aqui... Vou deixar o Icardi ali. Vou colocar o Asensio. Asensio é muito bom, que ele é muito veloz. O Isco. Você percebe que o Isco e o Asensio jogam todos os jogos, né? É quase unânime ali, eles entrarem no time. Só quando não estão bem mesmo. Vai ter que segurar. Ah, quase, cara. O lance dos caras ali chegaram com precisão. Acaba fazendo falta. Olha o passe, o cara sozinho em cima. Um vacilo da marcação. Isso, boa, Lucas Hernandes. Boa, que zagueiro, velho. Que contratação. Na vida real ele foi contratado pelo Bayern de Munique, né? Vamos na frente. Ó, isso. Vamos, Isco. Ah, adiantou demais. Mas dá pra chegar o Mbappé ainda. Na velocidade, já deixou o cara pra... Nossa senhora. Mbappé é um monstro na velocidade. Toque pra trás, Icardi. Oh, esse goleiro tá tirando, velho. Icardi vai ter pesadelos com ele. Eu vou ter que tirar o Icardi, porque ele cansou, cara. Colocar o Mariano, última substituição. Terceira substituição. Aplaudidíssimo Icardi pela torcida aí. Sem dúvidas, talvez até agora, uma das melhores contratações nossas, junto com o Mbappé, todo mundo aplaudindo. O cara chegou no Real Madrid, no lugar do Benzema, todo mundo falava que não ia dar certo, mas o cara tá destruindo aí, ó. É isso aí, 2-0 em cima do Villarreal, Vinícius Júnior e Toni Kroos. Sem chance aí pros caras. Obrigado, então, na sequência... Bom, mais uma vitória nossa, a gente tá assumindo aí a liderança com o empate do Barcelona ali, ó, caiu um pouco, o Atlético de Madrid também 53. Então, tamo aí, velho, o Barcelona deu uma miada ali e, cara, eu tô impressionado como a gente tem conseguido, né, com esse time Spirit alto e os jogadores também. E, olha só, muita gente falou pra eu tentar trazer o Ney, eu fiz uma proposta pelo Neymar aí, né. Bom, então tá aqui, gurizada. O Neymar aceitou, então, sair do Paris Saint-Germain por 176 milhões de euros, né? Ele tem 27 anos, é um monstro aqui, né? Inclusive a Konami aumentou o over dele, né? Ele era 93, agora ele, na atualização que teve um tempo atrás, ele já passou a ser 94. Então esse é o valor que estão pedindo por ele. Ele fez 15 gols em 22 jogos disputados no Paris Saint-Germain e 5 assistências. Absurdo, né? E esse é o valor. Difícil trazer ele, né, cara? Muito caro, né? Muito caro. Mas a gente vai ter que tentar fazer alguma coisa, talvez. De repente ganhando alguma competição, algum esquema. Pra gente tentar fazer com que ele venha, né? Bom, a gente tá ali com o Icardi, 16 gols. Vamos pro último episódio, última partida desse episódio, então. A gente vai jogar contra o Sevilla, jogando em casa. É incrível como o time do Real Madrid às vezes rende no episódio e às vezes no outro não rende tanto, né? Mas tem acontecido isso algumas vezes, né? Aí, ó. Courtois não tá bem, vamos de Keylor Navas. E é isso aí, a gente vai com esse time hoje enfrentar o Sevilla. Espero que a gente consiga vencer. Ó, o Sevilla, por exemplo, tá com um uniforme top da hora ali. Então alguns times só que deu essa bugada aí pela atualização. Vai ser corrigido em breve. Real Madrid... Vamos que vamos aí contra o... Eu ia falar contra o Santiago Bernabéu. Vamos que vamos aí também contra o... Contra o Sevilla. Vocês percebem que até os placares aí, ó, da La Liga, eles acabaram saindo. Justamente porque aconteceu esse BOzinho aí da atualização da Konami. Mas vamos lá. Assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser pra mexer com todo mundo. Cuchillo perdeu. A bola vai chegando.
Meu Deus, cara, eu não tô conseguindo relar na bola, mano. Com esse time aí do Sevilha. Os caras tocam. A gente parou ali na falta. Chegou junto, cara. E aí pode pintar um lance de gol aqui pra eles. Tem que tomar cuidado agora, hein. Ó, o Promise pegou distância, batida. Boa, pelo menos pegou na barreira aí. Lindo tapa do Modric, hein? Segura um pouco, vai organizar a jogada. Aquele cara no meio campo parece que já tá meio cansado. Lindo cross, falta. Ah, aí não tem falta, né? Não tem falta, né, juiz? Ladrão atrás. Cross. Lindo passe no Modric. Bora, Modric. Bora, bate. A bola vai sobrando. Vamos, Bale. Ganhou, Mariana. Pelo amor de Deus, Mariana. Mete uma, um voleio, aí uma bike. Olha o vacilo dos caras ali, hein? Lindo passe. O Mariano. Segurou. Olha o toque no Marcelo. Não. Eu não acredito, cara. O Marcelo jogando igualzinho na vida real aqui, passando pelo meio. Olha o toque que o Mariano deu, o Marcelo sozinho, mano. Isso era dar um tapa, ele encheu o pé, a bola subiu. Faz a abertura. Vem do lance. O cara puxou, o cara no meio, tocou. Tira essa bola daí. Vamos. Isso, boa, mano. Vem do giro do Bale. Levou pro fundo, cruzamento. Agora vai, Mariano. Bola na trave, vamos, Mané. Ah, o cara tava com o cursor desligado, mano. Tive que apertar ali pra tentar ligar ainda. Jogou pra frente. Olha que jogada. A bola embaixo. O cara sozinho, André Silva. Vamos, Navas. Linda defesa do Keylor Navas. É lá e cai esse jogo, velho. Zijakel, contra-ataque. Que não tem como. O Casemiro cansou. O Lorente não tá bem. Tem que trazer o Isco pra cá. É que o Isco de volante não rola, né, velho? Colocar o cross. O Isco ali. O Asensio. E foi muito bem pra pegar o passe. Bora, Bale. Ah, vai na velocidade. Tirou. Olha o Mariano embaixo. O toque. Mané, mané, mané. Demorou demais. Se ajeitou. Boa, Casemiro. Não foi falta, não, juizão. O cara tá morto ali, tá todo mundo morto. É o Casemiro derrapando. Vamos, toca no meio, Casemiro. Vamos, Mariano. Modric. Ó, o Mariano embaixo, lindo toque. A bola passou, cruzamento. Não veio ninguém, Mariano. Mané, a bola não entra. Não entra essa bola, cara. Meu Deus do céu. Agora ele acertou o passe. Lindo, Modric. Vai, Modric, falta. Falta em cima do Modric no último minuto. Caraca, velho, agora a responsabilidade de fazer esse gol, cara. No último, a gente ia passar. Eu não sei, ia substituir, né? Agora tem um Asensio ali, cara. Aqui é mais pra quem... É, Toni Kroos, velho. Toni Kroos aqui, velho. Sai... Mano, sai daí, cara. Ó, não tem... Não acredito que os caras estão ali na frente. Não é possível, cara. Partiu Toni Kroos, a cobrança! Aí o árbitro apita. Você acredita que ia ser gol, cara? Mas os caras ficaram na frente? Você viu que bateu nos caras? Por que que eles ficaram ali, velho? Não consegui entender, velho. Você prefere assim, né, cara? Meu Deus do céu, que loucura, mano. Eu prefiro tomar, mas fazendo mais gols. Como é que os caras ficam na frente da barreira daquele jeito, mano? Bom... O Atlético de Madrid não venceu, o Barcelona venceu 52, então tá ali, 54, 53, 52, cara. Olha esse campeonato, mano. Bom, a artilharia do campeonato tá ali embaixo, e aí tem o Neymar, né, pra trazer. A gente tem algumas propostas aqui, né? Dá pra mandar algum jogador pelo Neymar, mas o que vocês acham que dá pra fazer? Ele aceitou a proposta. Agora falta a grana, né, mano? Bom, gurizada, vou ficando assim, então até o próximo episódio. Quem sabe a gente consiga trazer o Neymar. Deixa seu like, seu comentário, muito obrigado por tudo. Fica essa aqui, abração.